Olá, seja bem-vinda a mais uma aula aqui do canal Ideias da Gica. E hoje a gente vai fazer mais uma coisa usando madeira de demolição e estêncil. Olha que bonito esse estêncil, é de cactos. E aqui embaixo eu vou colocar ganchos para servir como chaveiro, ou colocar xícara se você quiser fazer um tema de cozinha, ou como eu vou fazer aqui no meu ateliê, eu vou pendurar tesouras, que depois no final você vai ver que legal que vai ficar. Então aqui ó, eu tenho essa madeira, ela tava assim, madeira que ia pro lixo, eu fui lá, peguei pra a gente poder aproveitar, reciclar e fazer placas decorativas. Daí você dá uma lixada, trabalha ela, e eu passei uma demão de tinta branca aqui. O legal é que ela tem até esses veios aqui já dela, ó, própria da madeira, eu achei bem legal. E esses buracos aqui, esse a gente vai tampar usando uma florzinha, depois aqui, ó, no cactus, no lugar dele aqui. Ou você pode passar massa corrida para tampar os buracos e vir nivelando e lixando para ficar bem legal. Esse meu vai ficar bem rusticão, que depois vai fazer parte lá da roça que a gente está preparando. Então, eu já dei uma demão de branco, eu usei a tinta branca da Suvinil, essa daqui, que eu deixo o link aí no card para você ver, que eu já fiz um vídeo falando dessa tinta, é bem legal. E vou usar a tinta marrom com esse pincel aqui, que chama, conhecido como pincel cabelinho, porque ele você vê ele contra a luz assim, ó, ele não é tão cheio aqui nas pontas, então dá para fazer um efeito de falsa pátina, é bem legal, eu já usei ele várias vezes aqui no canal. Então eu tô usando a tinta marrom pra gente fazer essa falsa pátina embaixo. Como que você vai fazer? Você vai molhar o seu pincel na tinta e vai vir e abrir ele assim, ó. Ele vai ficar bem abertão, tá vendo? E vim passando de leve aqui, ó, na sua madeira. Olha que legal. Antes de fazer o desenho com o stencil, tá? Aí você pode dar uma forçada em alguns lugares, mas bem na lateral, assim, ó. Pode vir cruzando para não ficar um brancão muito assim, né? Pá! A gente dá uma quebrada com essa técnica assim de falsa pátina. Feito isso, secou a tinta embaixo, você vai posicionar o seu stencil. Eu vou deixar a série dele, é dessa marca aqui, ó, da Joia Stencil, esse código aqui. Eu vou prender com a fita crepe aqui, ó, o stencil, para ele não ficar se mexendo muito a hora que eu estiver pintando, para não ficar feio, ó. Eu vou pintar aqui embaixo com uma cor chamada, ó, cerâmica clara, que eu acho bem bonito, parece cor de vasinho mesmo. E a gente vai usar esse pincel que a gente também já usou aqui no canal. Ele é tipo um batedor, assim, ó, ele é bem legal para fazer stencil, que eu recomendo bastante. Esse tipo de pincel, olha, é redondo e cerdas duras aqui em cima. Fica bem mais fácil de pintar. Você vai molhar o seu pincel, vai abrir ele também aqui, ó, para tirar o excesso da tinta, tá? Para não ir muito, para não vazar pro fora do seu desenho. Então não vai com muita tinta. Põe a mãozinha um pouco aqui e vem pintando. Terminando aqui, você vai lá lavar o pincel, depois que secar, a gente vai vir dando uma clareada aqui no meio do vasinho para dar um efeito mais legal no nosso vaso. Agora, pro cactus, eu vou usar esse verde bem bonito, um verde escuro, e vou pintar da mesma forma, ó. E aqui no meio, eu vou dar um efeito de luz com esse verde bem bonito, para dar um destaque aqui no meio, fazendo de conta que a luz está vindo daqui. Tô passando mais uma vez uma demão de marrom, e aqui no centro, que ainda tá sequinho, vou passar um pouquinho de amarelo misturado no marrom para dar uma luzinha aqui, ó. Vou pintar aqui o Love Cactus de vermelho e essas duas florzinhas rosinha, porque eu vou colar a outra florzinha aqui no buraquinho, tá?
Eu tô ansiosa pra ver o resultado. Você tá também? Você viu? É super rápido trabalhar com stencil, fica uma peça muito legal. Assim tá tudo borrado no stencil, mas você vai ver agora que eu vou tirar o trequinho aqui, que eu esqueci o nome, a fita. E você vai ver que legal que ficou. Olha, que lindo! Ai, muito bonito! Você viu que lindo que fica trabalhar com stencil? Super fácil, né? Agora, a gente vai colar a florzinha aqui, ó, pra tampar esse buraquinho da madeira. Olha que fofinho! Você poderia ter colocado em todos, né? Mas eu vou deixar só aqui. Aí, a gente vai pôr os ganchinhos daqui a pouco. E antes de colar a florzinha, você vai passar verniz. Esse aqui é a base de água. Eu já fiz um vídeo dele, que eu vou deixar aqui no card, que é o que eu uso, porque fica bem mais barato do que comprar o próprio que vende nas lojas de artesanato, que acaba sendo a mesma coisa. Esse aqui é a base de água. Lembra de pedir a base de água na loja de construção para você conseguir limpar o seu material, seu pincel, seu rolinho na água. E o cheiro dele é bem menor, quase não tem, tá bom? Agora você vê aqui, ó. Antes de você passar o verniz, você pode, se você quiser, eu quis dar um aspecto mais realista aqui do meu vasinho, dando um sentido dele de profundidade aqui, ó, debaixo dele. E como que eu fiz? Eu usei um produto que chama gel envelhecedor na cor tabaco. Esse aqui é da True Colors. E um pincelzinho chanfradinho, assim, ó. Que ele é na diagonal, de esgueio, né? Que nem fala lá na minha cidade. Aí você trabalha com a pontinha dele aqui, ó. Eu vou virar aqui pra você ver como eu trabalhei, ó. Eu vim com ele aqui. Eu posicionei de volta o meu stencil, não todo ele no vasinho, tá vendo? Eu baixei aqui, ó, no rumo, só pra eu ter um rumo de como seguir. E peguei só uma pontinha do gel envelhecedor, você vai indo bem devagar pra você testar, se você quiser, tá? Não precisa. E você vem, ó, fazendo aqui o sombreado embaixo, pra parecer que é o fundo do vaso, ele é diferente, sabe? Para dar uma noção mais realista do nosso vasinho, se você quiser. É legal o gel envelhecedor, porque ele não é tão forte que nem tinta, assim. Então, se você errar, dá para dar uma disfarçada, assim. É legal trabalhar com gel envelhecedor por causa disso. Ele é um gel mesmo, né, ó. Você vai trabalhando devagarinho até você ter o sombreado, o efeito que você quiser. Fica a dica, caso você queira dar um chance no seu vasinho, tá bom? Agora, como você vai colocar os seus ganchos? Esses ganchos eu comprei na Sodimac, no setor de ferragens, porque eu quis um maiorzão, né? E esse furo é super fácil de fazer, você não precisa de furadeira, de martelo, nada. Só se você não tiver essa tesourinha, que eu amo, eu uso demais aqui, você vai posicionar ela aqui, ó, e vai apertar e ela vai furando sozinha. Essa madeira, pelo menos, foi bem fácil de ser furada. Vou furar mais um aqui no meio pra você ver, ó. A tesoura vai entrando, furando. Aí é só você colocar o seu gancho e ir girando ele aqui, ó. Aí ele vai entrando. Ó, que legal. Mais um. Aí, que legal. E olha que legal, com os ganchinhos, eu coloquei as tesouras aqui no meu ateliê. Ele tá aqui enfeitando o meu cantinho. Olha que lindo que ficou. Ai, que fofo, tão fácil de fazer, né? E aqui esse gancho eu coloquei o menorzinho, pra colocar ele no preguinho, né? Da mesma forma que eu coloquei esses aqui embaixo. Espero que você tenha gostado desse vídeo, super fácil de fazer, com madeira de demolição, para decorar a sua casa e também, por que não, fazer para vender. Um super beijo, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!